canal Maria Clara Portela. Então a gente tá aqui com a Emily. Sim, olha ela. Essa aqui é uma youtuber muito famosa. Pesquise lá. Emily, arroba Maria. Isso, amigas Maria, só que o nome é Irmã Maria. É, porque Emily Maria tem a Maria como ela. É, mas Emily Maria e a gente tem o mesmo ano, 6, você tem 6. Oxi. É. Tudo. É, a gente gosta das mesmas coisas. E também do ovo. Oxi. Vamos brincar de Ladybug? Bora! A gente vai fazer a partida já da vinha. A gente vai dar uma pausa agora. Oxi!